Bem. Ai. E aí, galera, bem-vindos mais uma vez ao Wolf of Games. Quem vos fala é José. Nossa. Quem está falando aqui é o José. Para quem não me conhece, eu sou o José, o dono desse canal, beleza? Vai se inscrevendo, ativando o sininho, deixa seu like já no começo do vídeo. Só pela introdução você já viu que o game é massa, entendeu? Então, deixa seu comentário aí falando dos games que você quer aí no canal. Também tem aí no, embaixo aqui na descrição o link para o download e também a descrição dos requisitos do sistema, o mínimo e o recomendado para rodar esse game, entendeu? Beleza, galera? Então vamos lá começar com esse game muito frenético aí, beleza? Vamos ver aqui um novo jogo, é claro, né? Sim, um novo jogo será iniciado. E é isso aí. Olha só esses gráficos. Can you hear me? They are already looking for you. Nossa. O maluco já começa estripando o outro, né? Quando você sabe que um jogo vai ser massa quando o maluco já começa estripando alguém. Beleza, vamos vir por aqui. Vou tentar não fracassar em nenhuma parte, porque vai ser meio difícil, porque esse jogo é meio imprevisível, né? Eu falei, é meio imprevisível esse jogo. Partiu maluco. Tá. Vem aqui. Olha só, a primeira que eu consegui passar aqui. Rebooted your acceleration module. You should be able to squeeze through that turbine. Beleza, beleza. Espera um pouquinho. Assim que passar, passou a lâmina, foi. You can use acceleration while in the air. Beleza. Oxi! Olha só o tipo, cara. Uma pecinha atrás do controle deu defeito. The trespasser is in the air ducts. Careful now. They'll be waiting for you. Initiating the sensory boost. Focus. Don't stay and go for the kill. Well done, but you won't last long. Nossa, in this state. You have to get out of prison so I can get your software in order. I'm being held outside. Nossa, this dome zone. A canela dele tá meio fina para ser um osso de perna, mas beleza. Quem sou eu para falar alguma coisa, né? Vamos lá. Consegui passar. Consegui passar. Nossa, cara, isso aqui é muito massa, ó. Que massa essa espada, velho. Olha lá, ó. Massa, caramba. Tá bom. Vamos descer, aqui. Vou morrer aqui, né? Vamos descer aqui. Já partiu o maluco aqui. Sobe. Dá a volta. Vem por aqui, ó. Follow the pipes to get out in the open. Foi sem querer. Beleza. Consegui passar aqui também. Com a ajuda do Dash, né? Ó. Slide to gain speed. Essa parte é horrível. Vamos lá. Nossa. De novo, cara. Ah.
Nossa, cara, eu me defendi. Como que o maluco me acertou? Tá complicado. Oxi! Não fala nada, hein? Beleza. Pelo menos essa parte que passei, né? Descer aqui e tentar matar depois tentar matar aquele ali, ó. Tenants found outside their homes will be considered part of the rebel forces and treated as such. Depois esse aqui. Ok. Vamos dar a volta. E... Prevenido. Lockdown lifted. Go. Pronto. É isso aí, galera. Foi rapidinho aqui, né? Mas chegamos ao fim dessa fase, se é que podemos chamar assim, né? Então, nossa, 5 minutinhos. Então, galera, deixa o seu like, compartilha aí, beleza? Eu vou estar trazendo mais games como esse aqui pro canal, beleza? Tudo bem que a minha placa de vídeo, meu PC, não é daqueles mais top, galera. Mas eu tô começando, tipo assim, eu tô me focando agora, entendeu? Então, se bem que eu já falei isso em outros vídeos, mas eu tô trazendo mais conteúdo frequentemente pro canal, não só aqui como lá no Facebook. Então vai lá na página no Facebook que eu tô sempre fazendo live lá, tá bem? Beleza? Então, esse game aqui eu vou estar fazendo uma live essa semana. Então vai lá, segue a página, beleza? Curte a página, segue ela, porque quando eu tiver online fazendo a live desse game, você vai assistir eu online fazendo esse jogo, beleza? Não se esquece de se inscrever e deixar o like, beleza? Falou, galera!